Olá pessoal, aqui é o professor Maroni Berg, professor de matemática. Estamos aqui nas atividades curriculares complementares com apoio do governo do estado do Maranhão, juntamente com a Secretaria Estadual de Educação do nosso estado. Hoje a gente vai falar sobre medidas grandes e medidas pequenas. Na verdade, como representar essas medidas é, num padrão né, que nós costumamos chamar de notação científica, né? Escrever números que representam medidas muito grandes ou números que representam medidas muito pequenas de uma forma mais sucinta, mais é, econômica, né, com menos elementos, certo? chamada de notação científica. Primeiro, conceito. O que é a notação científica? Na natureza, na física, na química, na biologia, existem números que representam medidas muito grandes. Por exemplo, medidas astronômicas, se a gente for buscar a ah, quantos metros tem da Terra para o Sol? Qual é a massa do Sol? Então, você, se você for analisar, a massa do Sol em quilogramas deve ser um número que tem uma quantidade muito grande de zeros, né? uma medida muito grande, certo? É, assim como existem medidas muito pequenas. Se a gente for falar massa de um elétron, por exemplo, lá na, lá na química, deve ser um valor também bastante pequeno 0,000. Acontece que essas medidas grandes, né, que representam medidas grandes ou que representam medidas pequenas, elas apresentam uma quantidade muito grande de algarismos. Né? Você tem 50 algarismos, muitos zeros. Tá? Então, o que acontece? Você fazer qualquer tipo de operação com esses números, escrevendo a quantidade de algarismos, fica quase que inviável. É isso? Então, o que a comunidade científica fez? Criou um padrão, criou uma forma né, de representar esses números, que representam medidas grandes e medidas pequenas, de maneira mais compacta, vamos dizer assim. Né? É, de maneira mais simples, sem necessidade de você escrever todos os algarismos. Né? E essa forma chamada foi conhecida como notação científica. Certo? Então o que é notação científica? É uma, O número de notação científica ele apresenta de que forma? Como é que eu olho e reconheço que o número está em notação? Então existe um padrão. Tá? O número de notação científica ele apresenta esse formato aqui. Ó, X vezes 10... Elevado a n. Um número multiplicado por uma potência de base 10. Tá? O número que está dessa forma aqui, ele está em notação. Assim, tem algumas particularidades. Esse número que multiplica a potência de base 10, esse x, ele tem que ser maior ou igual a 1 e tem que ser menor do que 10. Certo? Então, essa é uma particularidade. Então, esse número x que vai multiplicar a potência de base 10, ele não pode ser menor do que 1, certo? E não pode ser maior do que 10. Ele pode ser até 1, mas ele não pode ser o 10. É o número que está entre 1 e 10. E falando de intervalo, né, ele é fechado no 1 e aberto no 10. Certo? Então, e esse n, que é o expoente da, da o expoente da, do 10, ele é o um número inteiro. Pertencente aos inteiros. Então, ele pode ser positivo, pode ser negativo. Tá? Então, o número tem esse formato. Pessoal, mostra um exemplo aqui. Ó. Vou mostrar alguns exemplos de número em notação. 1,6 vezes 10 elevado a 34. Ó, o número está em notação científica. Certo? Nesse formato. Se eu fizer assim, é 127 vezes 10 elevado a menos 30. Esse número está em notação científica? Não. Por que, que ele não está em notação científica? Porque esse 127 aqui, pessoal, ele é maior do que 10. Né? Só se fosse 1,27. Aí sim. Tá? Porque, obrigatoriamente, esse número tem que ser menor do que 10, pela definição. Certo? Outro exemplo. Se eu colocar aqui 0,7 vezes 10 elevado a 98... Esse númerozinho aí, pessoal, também não está em notação científica. Por que, pessoal, não está? O 0,7 não é menor do que 10? É, mas ele não pode, mas ele é também menor do que 1. Ele não pode ser menor do que 1 pela definição. Certo? Então, só se fosse 7. Aí ficaria em notação científica. Certo? Então, esse é o formato. Tá? A forma de você escrever os números de notação é esse formato aí. Cai muitas que questões no Enem pedindo que a gente escreva os números em notação científica, tá? Sim, professor, muito bem. Então eu já sei reconhecer, eu já sei que a notação científica o número ele tem muitas casas decimais nos números. Então você escreve dessa forma, é um número multiplicado por uma potência de base 10. Esse número não pode ser maior do que 10, nem pode ser menor do que 1. Beleza. Mas como escrever? Se eu tiver um número com uma quantidade muito grande de algarismos, como é que eu faço para deixar ele assim, professor? Porque é isso que, às vezes, a questão do Enem cai, né? Vocês vão, daqui a pouco, os alunos que estão na segunda série vão fazer a prova do Enem. Então, olha só, vou botar aqui alguns exemplos para a gente representar esses números em notação, tá? Escrever aqui o 9 milhões. Você vê alguns números aqui que a gente vai representar esses números em notação científica. Como é que eu faço para deixá-los nesse formato? Vamos primeiro... É escrever números que representam medidas grandes, né? Um zero para a direita. Depois, a gente faz a mesma coisa, só que com as medidas pequenas. Certo? Então, vamos lá. Vamos escrever aqui alguns exemplos. E a gente vai representar esses números aqui em notação. Beleza? É muito simples, não é, não é difícil, não. Só prestar atenção na definição, né? Do que, que é, como é que o número está escrito em notação científica. Aí você não erra, não. Então vamos lá. Primeira coisa a fazer, a gente, olhar para o número e observar quem pode ser o X. Nós temos aqui o 9. Né? Olha, esse X pode ser o 9? Pode. 9 ele está em menor do que 10? E maior do que 1? É. Então você pode botar o 9. Então você bota o 9. Vezes, coloca o expoente 10. A partir do 9 você pode contar. Você conta os números que estão depois do número que você colocou. Tá? Então você tem aqui, depois do 9 tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí você coloca o 6 aqui, ó. 9 vezes 10 a sexta. Então você escreveu esse número aqui em notação científica. Compreendido? Beleza. Vamos ver esse exemplo 2 aqui, ó. Só aqui eu tenho 17. Só que no conceito o senhor disse que não pode ser o 17. De fato, não pode ser o 17, né? Então poderia ser o que? Se não pode ser o 17, tem que ser 1,7. Você tem que botar uma vírgula aqui, ó. Que 1,7 vai ficar entre, é, entre 1 e 10. Então pode ser 1,7? Pode sim. Então bota 1,7 vezes 10. Aí, turminha, é o seguinte, o um detalhe. Você botou a vírgula bem aqui, ó. Aí você vai contar a partir da onde você colocou a vírgula, e não somente os zeros, certo? Porque aqui depois tem número que não seja zero. Aqui não precisou porque só tinha um dígito só. Quando tem dois dígitos, você tem que colocar uma vírgula entre um dígito e outro, entre o primeiro e o segundo. Porque você sabe que com dois valores já fica maior do que dez. Então você tem que colocar a vírgula aqui. Aí você começa a contar daqui, ó. Então, é o 3, 6, 9 mais uma casa aqui do 7, com 10 casas. E aí você coloca aqui elevado a 10. Entendido, Tommy? Certo? Então, você vai começar a contar a partir de hoje que você colocou a vírgula. Aqui, ó, não dá para 689 não dá para ser 18,9. Se apareceu mais de um dígito na frente, vai ficar a vírgula entre o primeiro e o segundo sempre. Aí você bota a vírgula entre o primeiro e o segundo número que aparece. Fica 1,89. Multiplicado por 10. A partir de onde você colocou a vírgula, é onde você começa a contar. Então, eu começo aqui: ó, 3, 6, 9, 12 com 1. 13 lembrando, a 13. Belezinha? Certo? E aqui também a mesma coisa. Nós temos aqui 1256. Eu tenho que colocar a vírgula entre o primeiro e o segundo número, porque dois números após da vírgula supera 10, não tem jeito. Então fica 1,256 vezes 10. Aí eu vou contar a partir de onde eu coloquei a vírgula. Então, fica 3, 6, 9, 12, 15. Pronto. Então, você escreveu os números aí em notação. Medidas grandes. Beleza, professor? Entendi, legal. E quando você tem medidas pequenas? Como é uma medida pequena, professor? 0,000. Uma medida muito pequena. Tá? Como é que eu faço para escrever essas medidas pequenas em notação. Então vamos fazer aqui para você ver que também não é nenhum bicho de sete cabeças. É fácil. tá? Então o número é, com medida pequena a gente conhece zero com zeros para a esquerda. Né? Zero vírgula aí você tem vários números. Aí você finaliza aqui, 12, vamos supor assim. Então aqui também três exemplos para a gente poder... Aprender bem, certo? Beleza? Aqui o 4, 0,00111. Vamos lá, galera, o que, que vai acontecer de diferente aí? Nesses números pequenos, a diferença é que você vai ter um expoente negativo, né? É porque se você estivesse dividindo por 10, por 100, por 1.000, a vírgula vai correr para a esquerda. Então o que que vai acontecer aqui? Vamos lá. Esse 6 pode ser? Na verdade, o número que vai ficar aqui sempre vai ser o primeiro que aparece aqui, ó. Se aparece 2, tem que botar uma vírgula entre o primeiro e o segundo, né? Então vai ser o 6 vezes 10. Aí tu, então, você tem um detalhe o seguinte. Que é que eu costumo dizer? A vírgula você colocou aqui. Você pode contar a casa do 6? Pode. Você vai correr para cá. Se você contar com a casa do seis, você não conta com o último zero. Porque o último zero é só de complementação do número. Tá? Agora, se você quiser contar zero, você não conta a casa do seis. Certo? Então, se eu não quiser contar com os seis, eu conto o zero até o final. Se eu quiser contar com essa casa do número, aí eu não conto o último zero. Como eu acho mais fácil contar zero, você vem aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis menos 6. Pronto. Bom. Certo? Aqui, ó, apareceu 2. Essa vírgula tem que ficar entre o primeiro e o segundo, não tem jeito, né? Porque dois números antes da vírgula já fica maior do que 10. Então você vai botar 1,2 1,2 vezes 10, ó. Aí pode contar os zeros, ó. Botou a vírgula certinho entre o primeiro e o segundo, conta só os zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aí coloca menos 9, certo? Aqui, ó, 6,9, sempre que o primeiro aparece aqui da esquerda para a direita, você coloca a vírgula, né? 6,9 vezes 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bota menos 10 quando o zero está para esquerda. Certo? E último exemplo aqui, ó. Nós vamos ter 1,11 vezes 10 e aí conta os zeros. Você colocou a vírgula aqui, né? 1, 2, 3, 4 menos 4. Pronto. Certo? Beleza? Eu botei alguns exemplos aqui, turma, de números que, que parecem estar em notação, mas não estão. Mas a gente pode deixar eles ficarem. Por exemplo, eu tenho 162 vezes 10 a Por que, que esse número não está em notação científica? Simplesmente porque 162 é um número maior do que 10. Tá? Então, o que que aconteceu? Como é um número inteiro, vamos supor que a vírgula esteja bem aqui. Ora, para que eu deixe esse número em notação, essa vírgula tem que correr duas casas para a esquerda. Você está diminuindo duas casas. Pode fazer isso pode desde que você aumente aqui, ó. Se você andou para a esquerda, diminuiu duas casas, você aumenta duas unidades no expoente, tá? Então vou colocar aqui, ó, 1,62. Eu estou diminuindo o número aqui, ó, duas casas, estou andando para a esquerda e aqui eu tenho que aumentar vezes 10 elevado a 9. Por que isso? Porque quando você. é como se eu estivesse ao mesmo tempo dividindo por 100 e multiplicando por 100. Porque eu quero arrumar um número, mas não posso alterar. Ele tem que representar a mesma quantidade. Então, quando eu multiplico por um valor, eu divido pelo mesmo valor, eu não altero. Eu só reescrevo. Tá? Então, por isso que eu faço aqui. Eu diminuo aqui e aumento aqui. Quantas casas eu diminuir, eu correr para a esquerda, é quantas unidades você acrescenta aqui no expoente. Beleza? Aqui, por exemplo, a mesma coisa. Aqui eu tenho que... ter o um número de que colocar a vírgula para cá. 3. Diminui 3. Se eu diminuo 3 aqui, eu aumento 3 aqui, ó. Então vai ficar 1,876, beleza? 1,876 vezes 10 menos 12 mais 3 dá menos 9. Certo? Menos 9 é maior que menos 12. Certinho? Beleza, turma. Nesse caso aqui, ó, aqui não. Esse número está em, não está em notação porque esse número é menor do que um. Eu tenho que aumentar esse número. Essa vírgula eu tenho que correr para cá. Eu tenho que aumentar uma casa. Posso fazer? Pode. Mas se você aumenta aqui, você diminui aqui. Entendeu o balanço, tá? Aumenta de um lado, diminui do outro, a mesma quantidade. Então, nesse caso aqui, ó, para essa vírgula correr uma casa, né, para ficar 1,6, eu estou aumentando um, um valor, uma casa, multiplicando por 10. Então você tem que acrescentar, né, você tem que, aumentou aqui, diminuir aqui, tá? Então vai ficar o quê? 1,6, aumentou para 1,6, aqui vai diminuir para 8. Aí o número está em notação, representa a mesma quantidade desse cara aqui, né, está escrito em notação científica. Certo? Aqui no caso, ó, são duas. ó. Aumentei, tem que. Esse avião tem que correr para cá. Duas casas. Tem que aumentar duas casas. Lá em cima, eu tiro duas unidades do expoente. Então você vai ter 5 vezes 10, tirando duas unidades, menos 3 menos 2 dá menos 15. Beleza, galera? Então assim, eu re represento números grandes em notação científica. Vamos ver algumas questões. Vamos ver como as questões são abordadas em relação à anotação científica. Vem comigo. Pesquisadores da Universidade de Tecnologia de Viena, na Áustria, produziram miniaturas de objetos em impressoras 3D de alta precisão. Ao serem ativados, tais impressoras lançam feixes de laser sobre o tipo de resina, esculpindo o objeto desejado. O produto final da impressão é uma escultura microscópica de três dimensões, como visto na imagem ampliada. A escultura apresentada é uma miniatura de um carro de Fórmula 1 com 100 micrômetros de comprimento. Um micrômetro é a milionésima parte de um metro. Usando notação científica, qual é a representação do comprimento dessa miniatura em metros? Olha, galera, vamos lá. Então, ele quer saber o comprimento dessa miniatura em metros. Ele fala que você tem, a miniatura tem 100 micrômetros, né? 100 micrômetros. O micrômetro, galera, é a milionésima parte do metro. Para você transformar de metro para é, micrômetro, você, você divide por um milhão. Ou então você multiplica por 10 a menos 6. Tá? Então você pode dizer que um micrômetro vale 10 elevado a menos 6 metros. Ele quer saber quanto equivale é em metros essa miniatura e em notação científica. Ora, vamos lá. 100 micrômetros, se eu pegar 100 micrómetros, e transformar isso aqui para metro, eu tenho que multiplicar por 10 a menos 6. Então fica 100 multiplicado por 10 a menos 6. Acontece que ele quer esse, esse valor em notação científica, que é um número multiplicado por uma potência de base 10. Veja bem, esse 10 100 você pode escrever 10². 102. 102 multiplicado por 10 a menos 6. O que nós temos aí, turma? Nós temos uma multiplicação de potência de mesma base. Eu posso conservar a base e somar os expoentes. Então, aqui você vai ter 10 elevado 2 mais o menos 6 dá menos 4. Como tem que ter um numerozinho aqui do lado, você pode botar o número 1, ó, que é o elemento neutro da multiplicação. Então, fica 1 vezes 10 a menos 4. Tá? Resposta correta, letra C de casa. Beleza? Tranquilo? Muito bem. Segunda questão. A volemia de um indivíduo é a quantidade total de sangue em seu sistema circulatório, coração, artérias, veias e capilares. Ela é útil como se pretende estimar o número N de hemácias de uma pessoa, é, a qual é obtida multiplicando a volemia pela concentração C de hemácias no sangue, isto é, N é igual a V vezes C. Um adulto normal tem concentração de 5.200.000 hemácias por ml de sangue, conduzindo a grandes valores de N. Uma maneira adequada de informar essas grandes quantidades é utilizar a notação científica, que consiste em expressar N na forma N igual a Q vezes 10 elevado a N, com Q maior ou igual a 1 e menor que 10, e N um número inteiro. Considere um adulto normal com volemia de 5.000 ml. Qual a quantidade total de hemácias desse adulto em notação científica? Ora, galera, ele deu a concentração, deu a volemia, e quer saber o número de hemácias. Então, para você fazer isso, ó, é a fórmula mesmo que ele deu. Basta multiplicar o C vezes o V. Só que, como ele quer isso aí em notação científica, eu vou fazer o seguinte: eu vou escrever essa concentração em notação. Certo? O que a gente faz aqui? Não pode ser 5, tem que ser 5,2, né? 5,2. Vezes 10, né? Aí eu corro quantas casas? 6, né? São 5. 2 vezes 10 a é 6. E aqui eu posso também escrever esses 5.000 em notação, que vai ser 5 vezes 10 elevado ao cubo. Ora, então para encontrar o n, basta multiplicar esse cara aqui por esse. Então, esse n vai ser igual a 5,2. Vezes 10 elevado a 6, multiplicado por 5, vezes 10 103. Só como é que eu faço essa multiplicação? É simples, você multiplica o 5,2 pelo 5 né? e o 10 a 6 por 103, porque você pode fazer multiplicação de potência de mesma base. O n vai ser igual 5,2 vezes 5, dá 26 e o 10 a sexta por 10 ao cubo dá 10 a nona. Repete a base e somos expoentes. Acontece que esse carinha não está em notação e nem tem resposta para isso. Por quê? Porque esse 26 aqui está maior do que 10. Ele tem que ser 2,6. Mas como eu falei na aula, se eu diminuo aqui, eu aumento aqui, tá? Então, para escrever esse número em notação, eu boto 2,6 vezes 10 elevado a 10. Aí tem como resposta correta a letra D de dado. Beleza? Tranquilo? Vamos para a nossa última questão de hoje. A gripe é uma infecção respiratória aguda de curta duração causada pelo vírus influenza. Ao entrar no nosso organismo pelo nariz, esse vírus multiplica-se, disseminando-se para a garganta e depois parte das vias respiratórias, incluindo os pulmões. O vírus influenza é uma partícula esférica que tem um diâmetro interno de 0,00011 milímetros. Em notação científica, o diâmetro interno do vírus influenza em milímetros é. Ora aí, turma, então muito simples a questão, né? É uma questão do Enem, mas também muito simples porque só pede que a gente saiba escrever esse número em notação científica. Como eu falei durante a aula. Você bota a vírgula aqui entre o primeiro e o segundo, né? Fica 1,1, né? E aí baixa você contar os zeros, contando quatro zeros, aí você coloca aqui menos quatro, acabou. Rapidinho você faz a questão e a resposta correta aí é letra B de dado. Beleza, galera? Muito bem. Acesse o plano de estudo para mais informações sobre a aula de hoje.